Cá estamos mais uma vez para uma emissão da Lusac TV. Como podem reparar, hoje os habituais apresentadores estão ausentes. Está cá o Norberto Aguiar e estou eu para os substituirmos. O Daniel está de férias em Portugal e a Ludmila, infelizmente, teve um acidente de bicicleta e não pode estar connosco e não sei quando é que voltará a estar nas nossas emissões. Posto isto, Norberto, qual vai ser o programa para esta emissão? O programa para esta emissão vai ter uma entrevista com a poetisa Adelaide Vilela, o programa Palavra Puxa Palavra com Joaquim Eusébio, a crónica de Carlos de Jesus e uma reportagem com o cantor português Rui Bandeira, que esteve de passagem por Montreal. Pronto, e assim está o programa lançado para esta emissão. Fique connosco. Até já. Temos o prazer de receber hoje, novamente aqui nos estúdios da Lusac TV, uma escritora, poetisa, colaboradora do nosso jornal e também, podemos dizer, deste programa, a senhora Adelaide Vilela, que acaba de regressar de um giro que fez a Portugal e às Ilhas para a continuação do lançamento do livro para o qual já falámos, Laços e Abraços. Adelaide Vilela, obrigado uma vez mais por vir até aos nossos estúdios. Então, ao que parece, foi realmente um êxito extraordinário a sua passagem lá pelas nossas terras. Como é que foi esse projeto? Como é que isso aconteceu? Eu é que tenho que agradecer. Um grande abraço a todos os senhores e senhoras telespectadores. Foi um giro, como diz, mas foi um giro muito cansativo. Chego a Portugal pensando que iria fazer dois ou três lançamentos de livro, dar o mesmo livro, Laços e Abraços, abraçar Portugal e as ilhas e a Espanha, que finalmente também dei um pulo à Espanha. E finalmente foram três multiplicados, não sei por quantos. E tive mesmo que cancelar alguns. Acontece que eu tenho uma amiga, isto é uma história que daria uma hora e mais, tenho uma amiga freira que conheço há mais ou menos 18, 20 anos. Ela convida-me a fazer lá o lançamento e arranja-me para lá uma série de encontros, palestras e lançamentos. Eu fiquei surpreendida. Chego a Caminha, toda a gente sabe que Caminha, de Caminha vê-se Espanha, só há o rio a atravessar. Logo fiz ali um lançamento livre para as freiras, que as tenho aqui todas no coração. Fiquei muito sensibilizada por tudo o que lá se passou. Primeiramente receberam-me principescamente, claro, sempre pela mão da Fátima Rodrigues, da irmã, que é feialense. Ela é feialense, mas viveu quase toda a vida na Terceira e da Terceira foi para o continente. Aí fiz o lançamento, palestrei para as freiras, ficaram-me com alguns livros, receberam-me lá e ela, além disso, ainda me organizou alguns lançamentos pelo Norte. No Norte foi ela que se ocupou de toda a agenda. Qual foi o percurso que fez no Norte? No Norte estive na sala multiusos do Grande Monte Pio. Eles têm uma sala que se chama Geração M, correu às mil maravilhas. Veio uma senhora professora de Amarante, uma aluna dela, com os alunos muito bem preparados. Apresentaram o livro, apresentando-me a mim também. Quem me apresentou a mim foi a diretora do centro. A Geração M é uma sala de artes e cultura que funciona ali, uma sala de conferências ultramoderna que funciona no Monte Pio, no Porto. Então, fomos para a Lousada e na Lousada, como tivemos há pouco a falar os dois sobre esse lançamento, chegou lá 680 pessoas à minha espera. Ora, os professores, alunos, pais... Não são todos autores que têm a oportunidade de receber ter uma recepção dessas. Assim, ondas, eu vou dizer obrigada a Deus. Deus seja louvado, isto por todos os séculos, séculos, amém. Porque sou crente, não vou todos os dias à missa, mas sou crente. Realmente foi muito bom. Na Lousada foi o externato de Senhora do Carmo. Tivemos que fazer duas sessões, porque aquele colégio está aberto... leciona, portanto, tem infantário e leciona até o 12º ano. E para além disso, há também uma escola profissional de hotelaria e toda essa gente lá estava comigo, para mim e por mim. E isso, melhor eu não falar muito, senão começo já a chorar. Houve então duas sessões e receberam-me também principescamente, instalaram-me numa suíte de cinco estrelas. Dê-me uma ideia como é que decorria cada sessão. Eles trabalharam a minha poesia
e foram buscar a minha poesia, musicaram a minha poesia, contaram histórias sobre a minha poesia dos pequeninos. Os pequeninos foram buscar, os professores do infantário foram buscar uma canção, fizeram uma canção com a música O Mar Enrola na Areia e depois começavam. O Cuco Azul, eu tenho uma canção que diz: se eu fosse um cuco azul, vestia todas as cores, voava de norte a sul e desembarcava no mar dos Açores. E eles então musicaram esse poema. Foi muito giro. Alguma vez vem assim ao cima o facto de você ser uma mulher imigrante há tantos anos fora de Portugal? Assim, isso veio ao de cima? Qual era o aspecto que isso tomou? Foi enormíssimo. Os jovens quiseram saber como é que eu falava tão bem a língua portuguesa e porque há 50 anos fora de Portugal, como é que eu tinha ainda coragem de divulgar a língua e a cultura portuguesas aqui e pela América Latina e por Portugal inteiro, por onde vou e por outros países do mundo? Porquê? Eles queriam saber porquê. E depois eu respondi-lhes que a língua portuguesa é um monumento e que devemos preservá-la. Portugal não pulsa lá onde ele está. Portugal pulsa no coração do imigrante, onde quer que ele se encontre. E eles ficaram impressionadíssimos. Então eu disse-lhes que tinha uma neta que iria fazer logo na semana seguinte, ela fez 5 anos, no dia 24 de junho. Disse-lhes também que tinha um genro marroquino que falava já também português. E eu quero preservar a minha língua e a minha cultura e transmiti-la às gerações futuras, assim como já a transmiti à minha neta e mesmo ao meu genro, que aprecia muito a língua portuguesa. E claro, os jovens ficaram impressionadíssimos, porque para eles, como é que eu ainda falava português? E os jovens, tanto os jovens de 18 como os de 20, como os pequenininhos. Além da sua volta pelo Norte, claro, depois chegou até onde? Depois fui para os Açores. Fui para Ponta Delgada, aí me esperava a professora Ana Isabel Ferreira e seu esposo, que é presidente do sindicato dos professores. Organizaram-me um lançamento de livro digno de nota, imenso, imenso. Aconteceu depois o lançamento do livro na Biblioteca Pública de Ponta Delgada e estiveram, a Fina Flor de Ponta Delgada esteve presente. O senhor presidente Bolieiro não chegou a tempo porque vinha das marchas da Terceira, mas mandou a doutora Luísa Magalhães, que é a aviadora da cultura, estiveram vários artistas, vários atores que recitaram poesia, assim como a doutora Graça Castanho, foi ela que apresentou o livro, e a professora Rita Simas, que apresentou também com a Convém com a Ana sublinhar Isabel. Que a doutora Graça Castanho é candidata à Presidência Presidente da República. E espero que todos os açorianos assinem a petição que ela necessita e que a apoiem, porque é uma mulher, é uma guerreira e é uma mulher com um grande currículo. Espero que ela... Açorianos e não só. Claro. Espero que, claro, eu já pedi a várias pessoas em Portugal para assinar a petição dela e a toda a gente com quem eu falei disseram logo que sim, que é uma mulher que vale a pena apostar nela pela postura que ela tem e pelo currículo. E mas... ela vai representar a cidadania e é uma candidata independente. Estamos aqui a fazer política, mas vale a pena. É uma mulher, vale a pena apoiá-la. Depois... Além do lançamento livre, também fez uma exposição fotográfica. Fiz muito, foi muito apreciado, foi muito giro, porque aquilo ali... Onde é que foi essa exposição? Foi lá no mesmo lançamento livre. Aqui também há uma polaca casada com um açoriano, que foi, porque houve música também, que foi tocar piano... E fizeram mesmo uma canção com uma poesia minha, mas extraordinário. Mas a cidade da Covilhã recebeu-me de novo muitíssimo bem. Não é o mesmo presidente, não são os mesmos vereadores, mas abraço sinceramente aquela Câmara Municipal da Covilhã. O senhor vereador da Cultura, Jorge Torrão, organizou-me um lançamento de livro e fui a primeira a estrear a sede da Banda da Música na Covilhã. Só mesmo um privilégio. Vou ficar nos anéis da história daquela banda. Receberam muitíssimo bem lá na Covilhã. Foi lá o lançamento do livro, também musicado. Havia um grupo de crianças que vieram cantar para mim e ofereceram-me uma troca. Houve uma troca de presentes, ofereceram-me umas coisas maravilhosas, entre elas livros que trouxe da Covilhã para cá. Adelaide, gostei imenso. E daí fui para São Jorge da Beira, para a minha aldeia. Para a sua aldeia. Poder ficar aqui consigo
porque havia matéria para nos alongarmos muito, mas chegámos, infelizmente, ao fim do nosso tempo. Espero que o seu êxito continue e que nos dê a ocasião de nos voltarmos a encontrar para renovar mais uma vez este contacto com uma poetisa como a Adelaide Vilela. Só queria uma última coisa, muito obrigada. Tive que regressar a caminha porque as freiras exigiram que eu fosse dar-lhes o último abraço. Fiquei mais 5 dias no convento, em caminha. Em penitência? Não. Receberam-me principescamente aposentos para mim. Fui lá muito bem tratada. Vieram buscar-me ao avião. Foi muito bem. Um abraço a todos. Muito obrigada por me terem recebido. E muito êxito para a nossa Lusac TV. Obrigada, Sr. Carlos Jesus. Obrigado. Leva o nome consigo. É sempre abençoado. Muito obrigado. E pronto. Terminamos assim este encontro com a Adelaide Vilela, poetisa, escritora, e voltem a estar connosco dentro de momentos. Até já! Então, muito boa noite. Começamos hoje um conjunto de pequenos apontamentos sobre as relações entre Portugal e Inglaterra ao longo dos séculos. Relações de caráter político, militar e económico. E vamos começar exatamente pela Idade Média. Como vê, as relações entre Portugal e Inglaterra têm muitos séculos. Repare nesta tela de Roque Gameiro. Ela mostra-nos a conquista de Lisboa. Repare lá ao fundo como eram as muralhas na época muçulmana. Repare a porta de entrada com um arco perfeitamente muçulmano. Pois é, se reparar, em frente a essa porta está uma grande torre que era móvel e servia para as tropas de Afonso Henriques atacarem a fortaleza muçulmana de Lisboa. Mas se reparar, do lado direito, há toda uma série de navios. São navios de cruzados. De cruzados que vinham do norte da Europa, designadamente da Inglaterra, e a quem Dom Afonso Henriques, quando eles pararam no Porto, pediu para que o ajudassem a conquistar a cidade de Lisboa. Uma vez que eles iam lutar contra o domínio muçulmano, por que não darem uma ajuda antes de irem para tão longe, para a Terra Santa? E assim aconteceu, como sabe, em 1147 consegue-se conquistar Lisboa, e o que é curioso é que o primeiro bispo de Lisboa, de seu nome Gilberto de Hastings, era inglês. Pois é, e já agora também lhe digo que os cruzados irão ajudar alguns anos mais tarde, em 1189, quando se vai fazer a conquista de um importante baluarte muçulmano, a conquista de Silves. Os tempos de guerra, de reconquista, vão terminar, vem a paz, vem a estabilidade, o comércio desenvolve-se, estamos na época de Dom Dinis, e Dom Dinis vai estabelecer a Bolsa dos Mercadores. Daqui a pouco eu vou-lhe falar exatamente sobre esse comércio que se fazia entre Portugal e a Inglaterra, mas a Bolsa de Mercadores era uma espécie de bolsa de seguros marítimos. Havia muitos valores em jogo e, naturalmente, os mercadores portugueses, quando viajavam para
para a Flandres, para a Inglaterra, tinham todo o interesse em salvaguardar os seus capitais, fazendo um seguro marítimo. Chegamos à época de Dom Fernando. Foi uma época difícil, uma época atravessada de guerras, sobretudo guerras com Castela. Há um momento em que Dom Fernando chega a pensar que poderia lutar para conseguir o direito ao trono de Castela. Ele estava vago, havia vários pretendentes. Ele, Dom Fernando, pensava que teria esse direito igualmente e, curiosamente, há também ingleses à mistura, no caso concreto o Duque de Lancaster, que tem interesse também no trono de Castela. E Dom Fernando vai fazer uma aliança exatamente com o Duque de Lancaster e vai verdadeiramente nascer daqui a primeira aliança luso-britânica. Com a morte de Dom Fernando, os problemas vão continuar, os problemas militares. Como sabe, vai chegar-se àquele período em que, de um lado, Dom João, rei de Castela, casado com Dona Beatriz, a filha de Dom Fernando, pretende o trono, e do outro lado está o mestre Davis, o futuro Dom João I. Ora, o mestre Davis é apoiado pela burguesia. A burguesia faz comércio. Muitos deles são mercadores. Mercadores que têm relações com a Inglaterra. Pois é, e é aí que o mestre Davis vai procurar exatamente obter o apoio militar de Ricardo II de Inglaterra. E vai obtê-lo. Repara agora nesta imagem. Estamos em 1385. Uma imagem que pretende representar a Batalha de Aljubarrota. Se reparar do lado direito, nós temos muitos arqueiros. O resto do exército que vemos do lado esquerdo é essencialmente a cavalaria castelhana. Ou seja, de um lado nós temos fundamentalmente gente que combate a cavalo e, de outro, uma infantaria com arqueiros, com arcos e flechas. Ora, a tática da utilização de arqueiros foi utilizada pela Inglaterra na Guerra dos 100 Anos. Estes arqueiros, na sua maioria, são ingleses e estão em Aljubarrota para auxiliar um exército que potencialmente seria mais fraco, mas pela tática utilizada, a tática do quadrado, pela utilização de arqueiros, conseguiu uma vitória memorável. E com Dom João I no trono, compreender-se-á facilmente que ele se vá casar com uma senhora inglesa de Lancaster, exatamente, Dona Filipa de Lancaster, com quem se casa em 1387 e de onde irá nascer a chamada ínclita geração. Um dia falaremos desta ínclita geração. E eu, antes de terminar, gostava de lhe mostrar este mapa. Ele reflete as rotas comerciais marítimas portuguesas durante este período que nós temos estado a estudar. É que há já comerciantes portugueses, se quisermos, do condado portugalense, ainda antes de Portugal ser Portugal, que vão até à zona de Londres. Mas as relações vão se intensificar, sobretudo, ao longo da primeira dinastia. O comércio entre o Mediterrâneo e o Mar do Norte passava por Lisboa e Portugal aproveita exatamente para explorar esta rota comercial, ir vender para a Flandres, mas sobretudo, igualmente, para a Inglaterra, e vai vender o quê? Produtos que não pode vender à Itália. Vai vender, por exemplo, o sal, o vinho, o mel, a cera, a cortiça. E, em contrapartida, o que é que vai receber? Os têxteis. É exatamente este comércio industrializado da parte da Inglaterra e de matérias-primas da parte de Portugal que irá marcar um comércio que se faz ao longo de muitos e muitos séculos.
Mas sobre tudo isso, nós iremos voltar dentro de um mês para falarmos exatamente no próximo Palavra Puxa Palavra. Muito boa noite. Costuma-se dizer que na vida nem tudo é branco e preto. Aliás, praticamente não há só preto e branco. Mesmo as fotografias a preto e branco, se olharmos bem, não há preto nem há branco nenhum. O que há são vários tons de cinzento que nos dão a impressão de que uns são pretos e outros são brancos. Esta forma de olhar as coisas mais em detalhe pode-se aplicar perfeitamente à crise que está a atravessar a Europa e particularmente a Grécia. Para muita gente é uma crise preto e branco. Há os bons, que são os europeus, e há os maus, que são os gregos. E depois também há outra parte, para quem a culpa é toda da Europa e que os gregos são as vítimas. Portanto, como se diz, nem tudo é branco, nem tudo é preto. Porque, na verdade, há um terceiro elemento neste conjunto da crise greco-europeia, de que pouca gente fala e que, a meu ver, é realmente um dos principais culpados, se não um dos principais causadores desta crise. E estou a referir-me ao sistema bancário mundial. Não nos esqueçamos que, em 2008, quando arrebentou a bolha especulativa das hipotecas americanas, nas quais toda a banca, as agências de notação se tinham posto de acordo para criar um sistema de papel de crédito que não valia nada, mas que diziam que era uma coisa extraordinária que ia trazer imensos lucros, quase todos os bancos em todo o mundo, com exceção da China, embarcaram nesse esquema fraudulento, criminosamente fraudulento. Não nos esqueçamos que mesmo aqui no Quebec, a Caixa, La Caisse de Dépôt, que é o fundo que gera todos os fundos de pensões do Quebec, nessa altura perdeu 25% do valor dos seus depositantes, ou seja, quase 40 mil milhões de dólares. E estamos a falar apenas de uma instituição numa pequena província. Imagine agora o que foi na Europa, com a ganância dos banqueiros, que pensavam que iam conseguir lucros formidáveis. Ora, o que aconteceu é que, quando se revelou que aquele papel que eles tinham comprado e para o qual esperavam obter lucros realmente faraminosos, tudo foi quase que à falência. Claro que os governos podiam fazer, como fez a Islândia, em que deixaram os bancos ir para a falência, inclusivamente acusaram os banqueiros. Mas estamos a falar de um pequeno país com meia dúzia de almas, onde isso foi possível fazer-se. Não estamos a falar em países com milhões de habitantes, onde, se a banca tivesse realmente ido à falência, era toda a economia do país que ia à falência. Porque no dia que não houvesse dinheiro para comprar e vender, está-se-me a ver que a economia ia também ela toda à bancarrota. Ora, o que acontece é que os empréstimos que foram feitos para sustentar essas economias mais frágeis, como em Portugal, na Irlanda, na Itália, na Espanha e na Grécia, esses empréstimos finalmente não foram para ajudar as respectivas populações, foi para ajudar, imaginem só, ajudar os banqueiros, que ao fim e ao cabo se saíram airosamente e cada vez mais ricos. Só que em casos como, por exemplo, Portugal, que aliás neste momento até é dado um pouco como exemplo, realmente foi feita uma certa austeridade, foi feita uma certa disciplina na cobrança dos impostos contra as invasões fiscais. O que não aconteceu praticamente na Grécia.
na Grécia desde o regime dos coronéis até este ano. O país foi governado ora pela direita, ora pela esquerda. E todos mais ou menos andaram sempre a enganar o povo de que podiam viver com empréstimos. Ora, acontece que a Grécia também foi obrigada a fazer imensos empréstimos na Europa, ao Fundo Monetário Internacional e a bancos privados, para exatamente sustentar a sua própria banca, que estava completamente falida. Mas, e mais uma vez, para evitar que essa falência se transformasse numa derrocada para toda a economia grega. É preciso também não esquecer que já logo à partida a Grécia entrou na zona euro de uma maneira muito pouco católica, podíamos dizer pouco ortodoxa, porque eles falsificaram, é um facto, falsificaram as estatísticas, falsificaram os livros, a contabilidade, para poderem entrar na Europa, dizendo que sim, que estavam a cumprir com as regras fiscais que impunha a adesão ao euro. E depois, como se isso não bastasse, mantiveram sempre um sistema social extremamente generoso. Enquanto, por exemplo, enquanto que o IVA no resto da Europa é para cima de 20%, na Grécia, até há bem pouco tempo, andava por volta de 10%. E depois as pensões generosas, a idade da pensão, são cerca de 65 a 67 anos por causa da Europa, e na Grécia era aos 60 anos, e uma grande parte da população podia reformar-se mesmo antes dos 60 anos, quando se dizia que trabalhavam para uma profissão cansativa, perigosa, como cabeleireira, como animadora da televisão. É de rir ou é de chorar, mas era um facto. Portanto, houve muito pouco rigor na gestão da coisa pública na Grécia. Por outro lado, a Grécia também não é um país produtor, não pode produzir, não tem nada para produzir. As exportações são o turismo, o azeite, as azeitonas, o queijo feta. Por conseguinte, nem sequer se podem utilizar daquela alavanca que costuma ser a moeda única, se tivesse uma moeda deles, que pudessem desvalorizar e assim aumentar as exportações, mas eles nem sequer isso têm. Portanto, eles têm que ficar agarrados ao euro. É verdade que depois que o novo governo, o atual governo foi eleito, as coisas ainda se tornaram piores. Porque até ali tinham dado a votar em partidos ora à direita ora à esquerda, desta vez eles foram apostar, a grande maioria dos gregos, foram apostar num partido da extrema-esquerda. Partido que lhes prometeu, à partida, que iam acabar com a austeridade. Quando, afinal, a austeridade, o que era? Era a falta de dinheiro para pagar salários, para pagar aos funcionários, para pagar as pensões. E depois estavam à espera que a Europa viesse com mais dinheiro. E a Europa diz sim, a gente vem, podemos fazer mais empréstimos com a condição de que vocês, entretanto, paguem o que devem. O que é que eles fizeram? Fizeram um ato que, a meu ver, é absolutamente irresponsável, que é politicamente muito lucrativo para a política interna, mas que, de um ponto de vista prático, não serve para nada. Foi aquele referendo que eles fizeram para saber se realmente eles deviam aceitar ou não o projeto de austeridade imposto pela Europa. E como o partido diz às pessoas para votarem não nesse projeto, a maior parte das pessoas, 60%, votaram não, portanto, na proposta europeia. Em que é que ficamos? Imaginem só que eu tenho uma família com muitos filhos e peço ao meu vizinho para me emprestar $1,000, que lhe pago dali a um ano. E ao fim do ano o meu vizinho vem pedir, olha, preciso dos $1,000 que te emprestei, o contrato é esse. Diz, eu não posso pagar porque eu não tenho dinheiro, preciso que tu me emprestes mais dinheiro para alimentar os meus filhos. Além disso, eu não sei se eu te devo pagar ou não. O melhor é eu perguntar à minha família se eles estão de acordo que eu te devolva o dinheiro que te pedi emprestado há um ano. É, de certo modo, caricaturalmente, isto que está a acontecer com a Grécia. Portanto, aquele referendo serviu para quê? Para prolongar cada vez mais a agonia em que eles estão. A única coisa que eu sei é que a Europa, de um ponto de vista geopolítico, também não pode desembaraçar-se, como certos políticos querem, da Grécia. Porque a Grécia está ali na confluência entre o Médio Oriente e o Ocidente. Está ali, é um ponto extremamente estratégico, de um ponto de vista, sobretudo, não nos esqueçamos que, por exemplo, eles são eles que neste momento estão a receber mais imigrantes de fugitivos
da guerra da Síria e daquele exército islamita. Por conseguinte, a Europa não pode desembaraçar-se assim facilmente. Será que os gregos estão a contar com isso para que lhes perdoem a dívida? Eu penso que a Europa nunca lhes poderá perdoar a dívida, porque senão depois Portugal, a Itália, a Espanha, a Irlanda também... E eu? Porquê é que vocês perdoam a Grécia e não perdoam a nós? Em todo o caso, eu não sei, e não sei se alguém saiba como é que a Europa vai descalçar esta bosta. Em todo caso, é este o meu ponto de vista. Convosco, o romântico, o talentoso e querido de todos nós, deem as boas-vindas a Rui Bandeira! Olá, boa noite! Vamos lá, segui! Está toda a gente feliz? Foi nessa noite, entrei naquele bar indiferente, mas guardei-te no peito para sempre, tu eras a estrela a dançar. Para lá comigo! Foi nessa noite, eu vi no teu olhar aquele brilho, senti que eras tu o meu caminho, rainha de uma noite. Vamos cantar todos juntos! És o meu fogo, és a minha sedução. Só por ti bate, bate o meu coração. Tu és loucura de amor, de amor. És o meu fogo, és a minha sedução. Só por ti bate, bate o meu coração. Tu és loucura de amor. Boa noite, Portugal. Boa noite, Montreal. Boa noite aos portugueses mais fantásticos de Montreal. Meus amigos, é um prazer muito grande e uma honra
Para mim, como artista, poder encerrar estas grandes festividades, este grande festival, quero pedir um forte e caloroso aplauso para o seu presidente João Puga, toda a organização, por favor. Um forte aplauso também para o Dr. Cesário, com quem já tive o prazer de privar noutras festas também, noutros países. E um forte e caloroso aplauso para todos vocês por estarem aqui, porque eu sei que amanhã é dia de trabalho. Eu prometo que só vou fazer 5 horas de espetáculo, ok? E amanhã depois vocês dão uma conta. Bem, meus amigos, eu trago um bocadinho no meu coração daquele cantinho à beira-mar plantado que se chama Portugal e Ilhas, ok? E espero que não vá defraudar as vossas expectativas. Há uma canção muito bonita que deu o título a um disco passado, chama-se Chegou a Hora. Aqueles que quiserem dançar, não fiquem com vergonha. Só custa os primeiros 20 anos, ok? Vamos lá. Vamos lá, assim comigo. Palminha na mão comigo. Que bonito. Tens sempre um sorriso no teu rosto. Faço tudo para não te perder. Tu és a mulher de quem eu gosto e é contigo que eu quero viver. Vamos esquecer os maus momentos, vamos aprender a perdoar. Não duvido dos teus sentimentos, sei que não deixaste de me amar. Chegou a hora de deixarmos de falar só do passado. Estamos juntos porque ainda nos amamos. Podemos ser felizes toda a vida. Chegou a hora de dizermos que está tudo perdoado. Estamos juntos porque ainda acreditamos que a felicidade está no nosso amor. Assim comigo! Isso! Que bonito! Não vou dar valor ao que é passado. Tudo o que fizeste eu já esqueci. Eu ainda estou apaixonado. Todo o meu amor é só para ti. Vamos esquecer os maus momentos, vamos aprender a perdoar. Não duvido dos teus sentimentos, sei que não deixaste de me amar. Chegou a hora de deixarmos de falar só do passado. Estamos juntos porque ainda nos amamos. Podemos ser felizes toda a vida. Chegou a hora de dizermos que está tudo perdoado. Estamos juntos porque ainda acreditamos que a felicidade está no nosso amor. Vai lá comigo assim. Que bonito. Agora que já aprenderam, podem cantar comigo. Vamos lá. Chegou a hora de deixarmos de falar só do passado. Estamos juntos porque ainda nos amamos. Podemos ser felizes toda a vida. Chegou a hora de dizermos que está tudo perdoado. Estamos juntos porque ainda acreditamos que a felicidade está no nosso amor. Aí em cima! Muito obrigado pelo vosso carinho.
Olha lá, fica vivo. Dança, dança com coração, mexe, mexe esta paixão. Eu quero para sempre balançar. Dança, dança com este som e rebola, vais ver que é bom. É contigo que eu quero sempre me colar. Vai, vai, vai. Quero sentir de colada. Oh, oh, oh. Rumba, rumba, mexe teu corpo. Quero sentir e a tua pele molhada. Em cima! Quem está a gostar, levanta a mão para cima! Isso! Quem souber, canta comigo. Dança, dança com coração, mexe, mexe esta paixão. O teu corpo eu quero para sempre balançar. Dança, dança com este som e rebola, vai ver que é bom. É contigo que eu quero sempre me colar. Vai, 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 vai balançar meu corpo a abraçar. Vai, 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 vai rebolar. Nós vamos. Rumba, rumba, mexe comigo. Quero perder-me contigo. Quero sentir-te colada. Rumba, rumba, mexe teu corpo. Quero sentir esse som da tua pele molhada. Rumba, rumba, mexe comigo. Quero perder-me contigo. Quero sentir-te colada. Rumba, rumba, mexe teu corpo. Quero sentir esse som da tua pele molhada. Comigo! Agora eu quero ver se vocês sabem cantar isto comigo. Pode ser? Um, dois, três! Rumba, rumba, mexe. Quero perder. Quero sentir de colada. Rumba, rumba, mexe teu corpo. Quero sentir esse fogo. Pedir um forte aplauso ali para o técnico de som, para o Tony, para ele um forte aplauso, para a sua equipe técnica também. Grande Tony! Olha, e já que estou a pedir um aplauso, e a minha vozinha mais alta aqui no rádio de pilhas, pode ser? Bem, meus amigos, a próxima canção que vos vou cantar esta noite é possivelmente um dos meus maiores êxitos ao longo destes anos. Eu quero dedicar a todos os casais presentes, ok? Chama-se Deus Abençoou o Nosso Amor. Para todos vocês, com muito carinho, ok? Vamos lá! Quem não souber, faz lá, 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 que também dá, ok? La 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 la. Epa, o meu francês é excelente. Porque Deus abençoou. Olha lá, segredo. Já sofri demais na minha vida. Eu não conseguia ser feliz. Mas quando te encontrei, eu me apaixonei. Tu viveste a história que eu vivi. Como é que é? Ficarei para sempre a teu lado. Mesmo que nos queiram separar,
mas eu acredito que alguém nos guia e afasta quem nos quer tão mal. Sei que Deus abençoou o nosso amor. Nada vai mudar meu coração. E por mais que queiram destruir a nossa vida, nenhum mal irá vencer esta paixão. Como é que é? Deus abençoou o nosso amor. Nada vai mudar entre nós dois. Toda a gente quer dar um final aos nossos sonhos, mas a luz divina nunca se apagou. Sabe porquê? Porque Deus abençoou. Isto com palminhas vai melhor. Já sofri demais da minha, mas agora sei que tenho amor. Já não estou sozinho, estás no meu destino. Vamos ser felizes sem mais dor. Ficarei para sempre a teu lado, mesmo que nos queiram separar. Mas eu acredito que alguém nos guia e afasta quem nos quer tão mal. Sei que Deus abençoou o nosso amor. Nada vai mudar meu coração. E por mais que queiram destruir a nossa vida, nenhum mal irá vencer esta paixão. Como é que é? Deus abençoou o nosso amor. Nada vai mudar entre nós dois. Toda a gente quer dar um final aos nossos sonhos, mas a luz divina nunca se apagou. Venham lá comigo assim. La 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 la. Mais alto. Pode ser um bocadinho mais alto. La la la. Espetáculo. Deus abençoou o nosso amor. Nada vai mudar entre nós dois. Toda a gente quer dar um final aos nossos sonhos, mas a luz divina nunca se apagou. Sabe porquê? Porque Deus abençoou o nosso amor. Porque Deus abençoou o nosso amor. Porque Deus abençoou o nosso amor. A próxima canção que eu vos vou cantar, sabem que lá em Portugal estamos na moda da kizomba. Já ouviram falar da kizomba? Aqui também. Tanto maroto junto, ai meu Deus. Bem, esta música é uma música muito bonita. Saiu há muito pouco tempo em Portugal, mas já andei pelo mundo fora. E é uma das canções que irá fazer parte do meu próximo CD, que irá sair no início do mês de julho, ok? Por isso, o próximo ano, ou daqui a dois anos, quando eu voltar, eu trago esse CD, ok? Esta música chama-se Sente. Vamos lá. Se alguém tiver um isqueiro ou um telemóvel, isso. Vamos lá. Sinto falta de ti, bem que eu quero te aqui para sentir teu sabor. Esta noite serei teu escravo, teu rei, rendo-me ao teu amor. Preciso te tocar, sentir em mim a tua pele, te amar como na primeira vez. Preciso te abraçar, sentir os teus lábios de mel, vibrar com teu prazer, dizer-te que te amo. Sente teu corpo em meu corpo, amar não é um jogo. Fogo que arde no meu coração. Sente tua boca e minha boca.
boca. Eu vou deixar-te louca. Eu quero entregar-me a ti nesta paixão. Sinto falta de ti, vem fazer-me feliz, que a saudade é demais. Nesta noite vou ser teu calor, teu prazer, eu de ti quero mais. Preciso te tocar, sentir em mim a tua pele, como na primeira vez. Preciso te abraçar, sentir os teus lábios de mel, vibrar com teu prazer, dizer-te que te amo. Sente teu corpo em meu corpo. Amar não é um jogo, o fogo que arde no meu coração. Sente tua boca, minha boca, eu vou deixar-te louca. Eu quero entregar-me a ti nesta paixão. Viviana, anda cá. Forte aplauso para uma grande amiga, Viviana. Coração, sente tua boca em minha boca. Eu vou deixar-te louca. Eu quero entregar-me a ti nesta paixão. Eu quero entregar-me a ti. Sente. Muito obrigado. Rui, foi um espetáculo fantástico. Como é que te sentiste hoje à noite? Olha, senti muito bem. Quero agradecer, em primeiro lugar, o carinho com que eu fui recebido desde que cheguei a Montreal. Foi uma viagem longa, não é? Uma viagem muito longa, mas acho que valeu a pena. Estou muito feliz pelo entusiasmo das pessoas. Sabes que eu tenho tido o privilégio ao longo da minha vida e da minha carreira de visitar vários países, nos quatro cantos do mundo onde existem portugueses. E são sempre diferentes os espetáculos, mas há uma coisa em comum, que é a saudade que une as pessoas ao nosso pequeno Portugal, aquele país que está tão distante. Mas, de facto, mais uma vez eu senti esta nostalgia e esta alegria das pessoas em ouvir estas músicas que nós fazemos lá em Portugal. E depois trazer, é como se eu tivesse a trazer um bocadinho de Portugal até vocês. Foi a tua primeira vez aqui em Montreal? Sim, foi a minha primeira, espero que não seja a última, né? mas foi a primeira vez. O Canadá é a quarta vez que estou. Das três primeiras vezes que vim foi sempre para Toronto, para Ontário. E espero voltar aqui a Montreal. Espero que tenham gostado, acima de tudo. Tens um álbum que saiu há pouco tempo, não é? Com os 15 anos da tua carreira. Este álbum, por incrível que pareça, saiu quando eu completei os 15 anos, que foi o ano passado. Pronto, digamos que é uma coletânea, onde tem, no meu entender, aquelas canções mais emblemáticas dos 15 anos. Tem três inéditos, um deles que eu cantei, que é o Rumba Rumba, que muita gente toca em Portugal. Mas neste momento estou a finalizar o meu 15º disco. Yeah. Então o meu disco irá estar pronto quando eu chegar a Portugal, sexta-feira. Aliás, eu chego quarta-feira a Portugal e na sexta-feira já tenho que entregar o master na minha editora. Estamos a fazer todos os esforços para que ele possa sair no próximo início do mês de julho, não é? E penso que se um dia voltar aqui irei trazer. Já cantei uma das músicas novas, que é o Sente, não é? Sente. Tinhas algumas expectativas quando recebeste o convite para vir cá? Olha, em primeiro lugar, quem me contactou foi uma amiga de longa data e um amigo
a Viviana Lourenço e o Júlio são meus amigos pessoais já do tempo, já há muitos anos, não é? E das andanças da música, e eu estava longe de saber que eles estariam tão longe, pensava que eles estavam lá no Barreiro. E de facto, e hoje, como nós temos as novas tecnologias, as redes sociais, eu fui contactado pela Viviana, a ver se eu estaria interessado. Sou Canadá, embora, Montreal, nunca estive, vamos embora. E de facto depois fui contactado pelo João Puga e agradeço o facto dele me ter trazido, e sinto-me muito honrado de poder ter encerrado este festival, porque de facto, sabendo que é a segunda edição e eu já estar, digamos, num evento destes, que para vocês é tão importante e que passam um ano inteiro a trabalhar para que isto seja um sucesso. O ano passado tiveram cá o grande Roberto Leal, este ano o Rui Bandeira, só posso agradecer do fundo do coração, sério. Aqui termina mais um programa de Luzac TV. Como habitualmente, podem voltar sempre a ver-nos todas as segundas-feiras a partir das 9 da noite, com repetições ao longo da semana, cujo horário podem consultar no nosso jornal Lusopress. Não esqueçam também de visitar a nossa página Facebook e fazer lá um clique a dizer que gostaram muito do nosso programa. Até para a semana. Até para a semana. Tenho pena, mas não vou ficar. Já não és o amor da minha vida, porque agora há outro em teu lugar. Você, coração esquecido, porque chora? Se me provocaste tanta dor, já não és o amor da minha vida. E eu estou de partida, porque agora tenho um novo amor. Estou de partida, porque a